meu povo do canal, muito bom dia a todos, chegando aí com mais um vídeo para vocês, pessoal. 6 horas 39 minutos, pessoal, 6h39. Gente, é complicado esse tal de rastreamento, viu? Eu acordei, era 5h30 da manhã, para mim sair às 6 horas. E vocês acreditam, gente? Esse trajeto evita uma via interditada. Que o rastreamento não me desbloqueou. Tive que ligar várias vezes lá para eles para poder desbloquear. Aí é para acabar, né? Aí é para acabar, gente. Adiantou de nada acordar 5h30 para sair 6 horas. Tô saindo agora, ó, 6h40. Eu pedi o desbloqueio, não desbloqueava. Pedi o desbloqueio, não desbloqueava. Ligava, não desbloqueava. Aí eu tive que ligar e conversar com a pessoa lá e insistindo até alguém atender, porque é uma máquina que atende, né? Uma máquina que atende e fala, já foi solicitado, já foi solicitado. É complicado, viu? Mas fazer o que, né? Faz parte da profissão. Pessoal, muito bom dia a todos. 6 horas 41 minutos, 18 graus a temperatura. Estamos na rodovia Marechal Rondon, KM419. Hoje é sexta-feira, dia 8 de setembro de 2023, pessoal. Manhã de sexta-feira. Estamos direcionado e indicado ali a cidade de Santa Bárbara do Oeste. Vamos para Santa Bárbara do Oeste. Na verdade, a gente vai para duas cidades, né? A outra eu vou falar só mais tarde. Mas é nesse modelão, pessoal. É nesse modelão aí, tá? Nesse modelão aí que a gente vai acelerando o cargueiro aqui, direcionado e indicado a Santa Bárbara do Oeste. Limite de município, Cafelândia e Guarantã. Pessoal, não esquece de deixar o like aí pra gente chegar aos 100 mil inscritos até o dia 31 de dezembro, meu povo. Vamos chegar aí aos 100 mil inscritos até o dia 31 de dezembro, se Deus quiser, hein? E se a gente conseguir, vai ter brinde no canal pra vocês, pessoal. É, pra você aí que tá assistindo meus vídeos aí, vai ter brinde sim. Você mesmo aí que perguntou. Eu? É, você mesmo. Pois é, pessoal. Aí vendo aí, ó. Tantos postos para
Eles dão pra gente parar mais pra frente. E o último que deram foi aquele em Cafelândia. Agora eu tenho que rodar 314 quilômetros pra chegar no destino. Saída 414 AB, Marília e Ribeirão Preto. Saída 414B, Ribeirão Preto e Pongaí. Pongaí. Último retorno antes do pedágio. Mais pedágio. Saída 404, Congonhas e retorno. 8 horas nada, 6 horas 57 minutos, 18 graus a temperatura. Rodovia Marechal Rondon, SP-300, KM-404. Já fizeram uma pergunta para mim uma vez, pessoal, né? Não sei se eu respondi ou não, mas vamos responder aqui. Eu tava passando uma vez lá na SP-300, lá Dom Gabriel Paulino Bueno Couto, lá em Jundiaí, e perguntaram para mim: essa SP-300 aí é a mesma Marechal Rondon? Sim, ela mesma. É ela mesma que passa aqui, passa lá em Itu, Jundiaí, né? Cabreúva. Só que de Itu pra frente, ela troca de nome, né? Até Itu ela é Marechal Rondon. De Itu pra frente ela é a Dom Paulino Gabriel. Dom Paulino Gabriel Bueno Couto. Certo? Ela é isso aí. Mesma coisa da BR-116, que se divide em três, né? Ela é uma só, mas se divide em três. A BR-116, ela é uma só, mas ela se divide em três. Então são três BR-116. A Dutra, né?
que é um pedaço dela que a gente conhece muito, né? Muitos conhecem, a rodovia Presidente Dutra, entre Rio de Janeiro e São Paulo. Aí depois vem entre Rio de Janeiro e o Nordeste, a rodovia Santos Dumont, a conhecida Rio Bahia. Opa, deu soluço aqui. A conhecida Rio Bahia, né? E no trecho aí que liga São Paulo a Paraná e Rio Grande do Sul, que ela é a Régis Bittencourt. Certinho, meu povo? Então, é desse modelo aí. Eita lasqueira, me deu soluço agora. Ai, é pra acabar, né? Olha o pedágio. Horas 4 minutinhos, meu povo, 18 graus a temperatura, saída 397, Piraju, Reginópolis e Balbinos. Isso aí, meu povo, estamos direcionados e indicados a Santa Bárbara do Oeste. Estamos com duas entregas, né? Então são duas cidades diferentes. Saída 396, Piraju e retorno. Pirajuí, aliás, né? Corrigindo aí, pessoal. Pirajuí. É Pirajuí.
corrigir aí o nome, né, da cidade é Pirajuí, né? Que eu fiz um vídeo aí há um tempo atrás, já faz tempo, viu, gente? Já faz tempo que eu fiz um vídeo lá no estado do Piauí. E eu falei o nome da cidade, eu não sabia pronunciar o nome da cidade, eu pronunciei do meu jeito. Até hoje tá rendendo comentários. até hoje. Já tem mais de ano já que eu passei por lá, que eu fiz esse vídeo. É a cidade de Germânia. Eu falei o nome errado, quer dizer, eu pronunciei, errei pouca coisa, né? Então, o nome da cidade é Germânia. Eu falei Germânia. Até hoje ainda tem, né? Tem professor aí me corrigindo. Então vamos corrigir aqui, é Pirajuí, tá? Não é Piraju, é Pirajuí. Ali no posto, pessoal, aquele posto que eu perdi ali, posto Cafelândia, e aí chegou mais dois colegas da Tombini lá, só que é do puxa do container, né? Bauru 57, Botucatu 150, São Paulo 394 quilômetros. Chegou dois colegas lá no puxa do container e a gente tava conversando. Um tá no Scania, o outro tá num Mercedão desse daqui, no New Actros 2548, fazendo teste. É o novo New Actros, tá? Já é um mais novo que esse. E fiquei sabendo aí que vai chegar Mercedes novos lá por esses dias, vai chegar Mercedes novos lá. E agora parece que é o 530, é o 2553, é, vai vir agora, acho que é o 53. E não é traçado, não. Ai, caramba, não é traçado, viu? Eita lasqueira, soluço essa hora da manhã. Aí é pra acabar, hein? Chegar uma tantada ali de 2553 e é comum, não é traçado, é truque, mas caramba, tá, o soluço tá complicado aqui. É truque, mas não é traçado, viu? Será que sobra um pra gente lá? Eu sou assim, pessoal, eu não peço caminhão novo, não. Se o pessoal quiser me dar, beleza. Agora, se não quiser, eu fico com esse que eu dou mesmo. Isso aqui também tá novo, tá com 77 mil, né? Eu não sou desses um que fica aí doido atrás de caminhão novo. Ah, chega o caminhão novo, eu quero caminhão novo. Esse daqui eu não quero, não. Eu não sou assim, não. Pra mim, o que me importa é o dinheiro. O que importa é o faz-me rir. Horas 35 minutinhos, 19 graus, chegando em mais um pedágio. Rodovia Marechal Rondon, hein? Não chegamos em Bauru ainda não, pessoal. Falta 31 quilômetros pra gente chegar em Bauru, acho que Bauru é não, é Jaú.
horas 51 minutinhos, pessoal. 7h51. Estamos chegando em Bauru. Está em 22 graus, rodovia Marechal Rondon SP300. Saída 348 e retorno, meu povo. Perímetro urbano de Bauru. Lojas Avan. Saída 339. Duartina e Marília, 500 metros, saída 347. Saída 346, Nova Gasparini e retorno. Acho que deve ser Nova Gasparini, né? N Gasparini. Zoológico a 7 km. Saída 339. Saída 344, aeroporto a 1 km. Saída 344, aeroporto Iacanga e Ipitinga.
últimas 5 saídas. Atenção, radar fixo, limite 80. Curioso, quer ver o que está acontecendo. Saída 340, Bauru e Avenida Nações Unidas. A 3 km a gente vai pegar para a esquerda, a gente vai sair para a direita e pegar a esquerda.
horas 3 minutos passando por Bauru, meu povo. É, 8 e 3. Bauru é o palco do momento. Saída 337, Pederneiras, Jaú e retorno. Duartina e Paussu e Ourinhos a 1 km. A gente vai deixar a... Atenção, radar fixo, limite 80. Vamos deixar a Marechal Rondon e vamos pegar uma outra rodovia, pessoal. Pederneira, Jaú e retorno do Artina e Paussu e Ourinhos. Aí depois mantenha-se à esquerda na bifurcação. Saída aqui para direita. A nossa saída é a próxima. Vamos pegar sentido zoológico Unesp CEAGESP. Mantenha-se à direita na bifurcação. Pederneiras, Jaú, retorno. Eu acho que agora a gente vai pegar a SP225. Ou não? 369. Continue na BR-369 por 51 km. BR-369. SP-225, rodovia Comandante João Ribeiro de Barros, SP-225, BR-369, ela é numeração remontada. Saída 324, Unesp, Campos de Bauru e retorno. Pessoal, vamos encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal e até o próximo vídeo, meu povo.